Fala aí, galera do Big que está falando, é Máquina de Sassis para mais um tutorial em nosso canal e como sempre com um novo padrão de qualidades com vídeos HD e Full HD. Bom galera, e no nosso passo a passo de hoje a gente vai aprender como tá solicitando um cartão aí do banco Agipag, né, Agibank, tá? Então recentemente galera eu fiz um vídeo, né, eu fiz uma série da onde eu falo sobre o banco Agipag. Então quando eu fiz o vídeo era Agipag e não tinha cartão de crédito, não tinha outros benefícios como um banco tradicional que tem hoje, tá? Então, o Agipag, né, que era do banco Agipan, mudou de nome, reformulou a logomarca, então trouxe mais benefícios e com ele trouxe a possibilidade de ter um cartão de débito e cartão de crédito em um único cartão só, um cartão múltiplo, né, um cartão internacional da bandeira Mastercard, tá? Então atualizou também o seu aplicativo para o smartphone, quando eu falei para vocês que só a conta só abria pelo aplicativo, você fica ativo também, né, e fazer tudo por lá, tá? Então agora a gente vai aprender como está solicitando o cartão de crédito ou um cartão de débito da conta, né? Sendo que é um cartão múltiplo, né? Ele pode aprovar tanto o crédito como o débito ou vice-versa, tá? Então, mas logo de primeira ele vai vir como débito, né? Então vai depender do banco, ele vai analisar seu perfil, tal, e vai ver se há a possibilidade de aprovar ou não o crédito para você, tá? Então, o Agibank, eu mostrei um vídeo para vocês também sobre o porquê o banco, o Agibank, né, Agipag, ou Agiplan, mudou de nome e agora se torna Banco Agibank, tá? Então, temos aí a série de como você faz a abertura da conta, o edital, e tem também o vídeo que eu falo para vocês sobre essa mudança de nome, essa logomarca. E agora eu vou fazer para vocês um vídeo, a gente vai passar a nossa tela do nosso celular, como é que faz a solicitação desse cartão aí, que serve tanto para a movimentação da nossa conta, tá? Para saques ou para compras diretamente com o cartão, ou também a possibilidade de ter um cartão de crédito múltiplo também. Então vamos lá para a tela do nosso celular. Então, galera, já estamos aqui na nossa tela do nosso Android. Vamos agora acessar o aplicativo do banco, tá? Então, aqui tá o Agibank, tá? Na série tá como Agipag, tá? Mas como o aplicativo reformulou, agora se chama Agibank, tá? Então, vocês vão digitar aí a sua senha de vocês, aí no meu caso aqui tá pela minha digital, como meu smartphone é compatível com a digital. Então, eu habilitei para simples um toque poder fazer o login aí na minha conta, tá? Então, já fazemos aqui o login, já estamos aqui, nota que o aplicativo está todo reformulado e agora existe a aba cartões, tá? Ou então cartão, tá? Então, logo de primeira ele já aparece aqui. Chegou o cartão de crédito e débito Agibank, né? No momento temos a opção de débito aprovado. Deseja receber seu cartão? Tem interesse? Então, logo de primeira, que ele já mostra pra gente que tem um cartão de débito aprovado, ou seja, é um cartão da conta. Quando se fala débito, é um cartão da conta, tá? Não é um cartão de crédito que vem fatura, tá? Então, mas é um cartão múltiplo, né? Que tem a função de débito e crédito ao mesmo tempo. Só que para a função de crédito é o banco que vai decidir se libera ou não para vocês, tá bom? Então, vamos clicar aqui, tem um interesse, tá? Você concorda com os termos de contratação do seu cartão múltiplo Agibank? Sim, concordo, tá? Então aqui, certo, confirmar para a gente seu endereço de correspondência. É esse endereço que você vai receber o seu novo cartão, né? Seu CEP, a rua, né? O número, complemento, bairro, cidade e o UF, né? O seu estado aí. Clica em confirmar endereço, senão vocês solicitam alteração. Aí tem aqui, você já solicitou o seu cartão Agibank. Em até 20 dias úteis, ele chega na sua casa, tá? Então acabamos de fazer a solicitação do cartão. Então, galera, é muito simples, basta você logar aí na sua conta, vem aqui na aba cartões, cartão, né? E aí você faz a solicitação. Muito simples, né? Agora vamos aguardar aí chegar ele até chegar a nossa casa, tá? Eu ouvi relatos que estão demorando muito os cartões para chegar, tá? Então, se for o caso de o seu demorar muito tempo para chegar, basta vocês entrarem em contato com o banco e informar o ocorrido, tá bom? Então, esse era o nosso vídeo de hoje de como tá solicitando aí o cartão da conta Agibank, tá? Então, dá uma conta digital. Agora você pode ter um cartão de débito e um cartão de crédito. Para ter a função crédito, basta a depender do banco. Tá bom? Então, galera, nosso vídeo de hoje vai chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Se ficou com dúvida, deixa aqui embaixo, tá?
Então já vai deixando aquele joinha aí para estar fortalecendo o nosso canal, para estar trazendo, para incentivando a gente a trazer mais vídeos como esse. Já vai compartilhando nas redes sociais para que outras pessoas possam vir e conhecer também o nosso trabalho. E galera, quando você se inscrever, já ativa o sininho para você receber as notificações, tá bom? Então tchau, tchau e até o próximo vídeo. Fui!